Entre as portas do visível e do invisível, uma tênue barreira nos separa da eternidade. Além da materialidade passageira das coisas, fica o reino das coisas verdadeiras que a gente carrega como um tesouro no coração. Laços inquebrantáveis de um amor insuperável, ternuras profundas de uma amizade real, mãos que se selam como guardiãs em nossa caminhada, espíritos de luz iluminando o nosso coração, espíritos familiares como guias, como forças de proteção. Aí a gente vê que o tempo não vale nada. É pó na estrada da evolução. Só sinto com você. Meu pensamento voa de encontro ao teu. Será que é sonho meu? Tava cansado de me preocupar. Tantas vezes eu dancei. E quantas vezes que eu só fiquei. Chorei. Mas não choro mais, não. Chega. Só você. Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde, todo mundo. Muito boa tarde, todo Fábio. Mundo em casa. Feliz Dia dos Pais.
Dessa vez um pouco diferente, claro, né? A gente sabe. Mas também é que não vou ficar falando de tudo que está acontecendo, a gente está cansado de saber a pandemia, sabe? Certo? De coisa. Ah, eu queria falar um lance para vocês. Eu comecei a minha carreira aqui na Band. Foi aqui na Band que você começou, Fábio? É? Foi aqui na Band que você começou, é verdade. Eu tinha... Garotinho, né? De 11 para 12. Era um menininho ainda. Kátia, tinha um programa aqui na Band que chamava... Programa preparatório para o primeiro festival da música infantil. Puxa que, vida. Quem comandava era o Marinho Marcos. Que legal. E tinha... aí eu participava desse programa, né? Eu tinha 11 anos. Aí de 11 para 12 eu fui para a mini guarda que tinha aqui na Band. Na Record era Roberto Erasmo Vanderlei, a Jovem Guarda, né? E aqui na Band era a mini guarda. E o Ed Carlos que comandava, apadrinhado artisticamente pelo Roberto e tal. E depois eu saí da mini guarda. Em seguida eu fui fazer já o primeiro trabalho como ator, que eu fui pro Teleteatro Cacilda Becker, dirigido pelo Walter Jorge Durst. Mas nessa época você imaginava que você se tornaria tudo que você se tornou hoje? Não digo só como um grande profissional, obrigado, mas na vida das pessoas? Porque eu não encontro uma pessoa, quando a gente fala em Fábio Júnior, que a pessoa não fala, ai, ele é maravilhoso, ai, ele é charmoso, ele é cheiroso. Eu falei, gente, ele é cheiroso. Você imaginava que um dia você chegaria onde você chegou de conquistar tantos corações assim? Meu Deus do céu, eu sabia que... O que eu queria, que meu caminho era aquele, desde pequeno. É esse caminho que eu sigo até hoje. É o mesmo sonho que eu persigo mesmo. Eu sonho com isso desde 9, 10 anos de idade. Mas eu não tinha noção, né, de repente, da dimensão que isso podia tomar na minha vida. Meu Deus do céu, é gratidão pra caramba sempre. Obrigado! Obrigado, essa é uma das suas marcas. Agora, obrigado em nome de todos que estão assistindo a gente agora pela TV Bandeirantes, mas também acompanhando pelo seu canal do YouTube. Ah, é? É, youtube.com Fábio Júnior Oficial, também pela Rádio Nativa FM, Rádio Band FM. E olha, Dia dos Pais, você sabe que a gente estava comentando agora há pouco? Que desde a primeira... Oi? Ah, não, obrigada, eu tô com a minha ali. Desde o primeiro dia que a gente... Isso faz tempo já, acho que faz mais de um mês. Que se falou na possibilidade da gente ter você, Fábio Júnior, com a gente no Dia dos Pais. Todo mundo fala, ai, gente, não tinha como ser melhor. Porque essa é uma data, essas datas importantes falam de amor. E você, eu acho que é o maior divulgador do amor e de emoções. Então, sinta-se abraçados por todos nós. E que saiba que está sendo uma honra ter você com a gente nesse dia, viu? E apesar dessa coisa de show, né? Tem a plateia, tem todo mundo. Tem uma coisa, a gente tá muito próximo agora. Eu tô dentro da sua casa. É, então. E sem te pedir licença, só que eu sou metido. Não fala isso, porque a hora que você começar a cantar senta aqui, a mulherada vai sair de casa pulando na televisão pra sentar como elas fazem nos shows, porque eu bem vejo. Vamos lá? Vamos lá. Pode ser o que é que há? A gente não larga essa angústia do olhar.
ocupa os espaços vazios e arranca essa ansiedade. Me acolhe, me acalma em teus braços macios, macios. O que é que há? Passando com a minha cabeça. Não, eu não sei. Não. Aliás, eu sei sim. Eu sou meio cabeça dura. Mas eu tô aprendendo. Estamos aqui pra isso. Que eu fuja, me ocupa os espaços vazios, me arranca dessa ansiedade, me acolhe, me acalma em teus braços macios, muito macios. O que é que há? O que é que há? O que é que há? Senta aqui, não tenha tanta pressa, senta aqui. Toda essa angústia, não fique aí tão quieta. Quebra o teu silêncio, se abre comigo. Vem, senta aqui. Não fique assim tão tensa, senta aqui. Eu sei que você pensa que ela me incomoda, mas pode ter certeza que eu te quero. Um pouquinho mais de eco pra mim na minha voz, por favor. Eu sei que não é tão fácil me amar assim, com toda a segurança num recomeço. Com o tempo você vai sentir que as suas dúvidas irão sumindo aos poucos. Será melhor pra nós. Será melhor pra nós. Senta aqui. Não jogue tudo fora. Senta aqui. Confia em mim agora. Não fique aí pensando. Juntos acharemos um caminho. Eu sei que não é tão fácil me amar assim, com toda a segurança no recomeço. Com o tempo você vai sentir que as suas dúvidas irão sumindo aos poucos. Será melhor pra nós. Agora dá um sorriso e vem pra cá. Vem. A gente já brigou demais por essas coisas. Vem me dar uma força, porque eu sei que não é tão simples. Só o tempo vai dizer. Só o tempo vai dizer. Senta aqui. Vem me dar um sorriso. Senta aqui.
Pode ter certeza que se senta aqui, daqui a pouco alguém corre. Poxa, você tá velho. Mostra o teu pensamento dentro dessa cabeça. Eu sei que tem um universo. Sinta, menina, tudo que eu ofereço. Uma canção. Sincero, mas ó, presta atenção. Não prometo e nem peço nada mais. Não quero ter você comigo. Teu sorriso, nosso amor e nossa paz. Seu melhor amigo. Amigo caramba. Depois de tudo que rolou entre a gente, agora eu vou virar. Vou virar teu amigo, presta atenção. Amigo não. No final eu explico. Mas amigo não. Nem por um decreto. Não. Amigo seu não. Amigo seu. Gente, que tarde maravilhosa que a Band está proporcionando para a gente, para você de casa, nesse Dia dos Pais, mais do que especial, com essa live incrível de Fábio Júnior. E eu ouvindo essas músicas, eu ficava, gente do céu, eu lembro de cada história da minha vida com cada música sua. Conta aí. Acho que todo mundo deve lembrar disso. Acho que até você mesmo. Eu lembro. Não é? Eu lembro. Não tem cada música, você fala assim, ai, essa música... Olha, hoje eu estava falando com a minha irmã, com a Carla... Carla também é fã sua de cadeirinha. Carla. É Carla e Kátia. E tem carinha ainda. E a gente foi juntas. Você vê, para não confundir. E aí a gente foi juntas umas vezes nos seus shows. E o mais louco é que a gente fala, Carla, parece que a gente continua tendo
20 anos, como sempre. Porque você é muito jovial e você traz essa alegria para todo mundo. Caramba. Falando de amor, falando de amizade, falando de sentimentos puros, que é o que a gente tem que multiplicar. Caramba. Ainda mais nesse período que a gente vive, Dia dos Pais, isso, que a gente tem que pensar em união, não só nesse dia, mas durante todos os dias do ano, né? Obrigado. Você, a Carla, a Karen... A família, né? Na foto, na família. Você tá bem, viu? Não é só na minha família, não, viu? Agora, a gente, por falar em família, olha, a gente recebeu tantas homenagens de filhos com fotos dos seus pais, que a gente fez uma seleção aqui, ó. Legal. Olha, cada momento mais lindo. Caramba. Da gente relembrar, não é? Ah. E tem um vídeo que a gente fez justamente com alguns desses momentos de alguns pais, de alguns filhos. Vamos ver? Vamos lá. Olha lá. Pai, quando acabar o coronavírus, eu vou ir na China dar um beijão em você. Feliz dia de paz. Eu vou dar um beijinho em você. Feliz dia de paz. Eu te amo. Meu pai sempre trabalhou muito. Como engenheiro e dos melhores, tem um raciocínio espetacular. E eu tenho o privilégio de trabalhar com ele muitos anos. Quando eu tinha 15, nunca vou esquecer, ele me chamou para trabalhar no mês de julho. Férias inteiras, eu topei. E a gente ia de carro para a fábrica ouvindo notícias, músicas clássicas e um pouco de conversa também. Eu sou o André, filho do Benjamin Nussbacher. Um beijão, pai! Amo futebol, desde pequena jogando. Diria até que nasci com a bola no pé. Jogo em várias escolinhas e sempre com o apoio do meu pai, me ajudando em todos os momentos, bons e ruins. Sonho um dia ser profissional, ou até mesmo jogar em uma Copa do Mundo. Se eu marcar um gol, é claro que eu vou dedicar a ele, que me ajudou em toda essa jornada. Meu nome é Laura e meu pai é o Marco. Papai René, papai Mariano, feliz dia dos pais! Esse trio Parada Dura, você viu? Coisa mais linda. Meu Deus do céu, dá vontade de... Eu lembro dos meus desse tamanho, assim. Menino, ai. Vou te falar, os seus são adultos e os meus também. Você ainda tem um intermediário, nem isso. Meu mais velho tem 32, outro 27. Caramba. Mas é bom porque a gente olha essa criançada e a gente vê o futuro da gente justamente na mão dessas crianças que hoje são super determinadas. E então eu isso confio é muito, positivo, muito, né? Porque, como dizem, são essa geração que já está aqui, né? A geração das crianças das estrelas. Como diz o Marinho Marcos, meu parceiro, e eu acho que ele tem toda a razão. Eu acho e que a gente isso. tem que confiar muito nelas e prestar atenção e aprender. Aprender ao mesmo tempo, ficar atento para estimular o que elas têm de melhor, isso. né? Que elas sigam o caminho delas, com a personalidade delas, mas com apoio da gente, seja lá a profissão que escolher. Para o destino que tiver no caminho delas. Isso né? aí. Olha, por falar nisso, gente, deixa eu aproveitar, porque hoje é dia de live de amor com o Fábio Júnior, né? Tem sorteio de 3 prêmios de R$1.000 e um Ford Ka 0 km, tá aqui, ó. Pra quem adquiriu aí ou ainda tá buscando o seu título de capitalização, Filantropia Premiável Live de Amor. E lembrar, gente, emitido pela Invest Capitalização, comprados através do aplicativo APCAP do Bem, e também você vai estar ajudando aí o Hospital de Câncer de Barretos, que faz um trabalho maravilhoso, o Hospital de Amor. Por quê? Porque você vai ceder o direito de resgate para você aproveitar e participar. Para comprar é muito fácil. Pega a câmera do seu celular, ponta direitinho para o QR Code aqui na tela, baixa o aplicativo APCAP do Bem e lá dentro você adquire o título de capitalização Live de Amor e concorre a uma dupla chance, ou seja, você vai receber um número de título contendo 2 conjuntos com combinações de 3 dezenas cada um. E aí é aproveitar. As dezenas serão sorteadas de forma aleatória na sequência da primeira para a terceira, tá? Se o seu conjunto estiver aqui na tela, você será o sortudo ou a sortuda da vez. A gente está aqui, ó, hoje com a presença do auditor Sérgio Stan, Auditores Independentes, Caio Oliveira e o representante da Invest Capitalização, Sinomar Teodoro. Vamos lá, ó, valendo R$1.000 agora, aqui na nossa live. Vamos ver qual vai ser o grande ganhador de hoje, o primeiro, né? Pode rodar, vamos ver a primeira dezena, a segunda e terceira dezena. Boa sorte para você. Ó, primeira dezena 73, segunda dezena 41, terceira dezena 16. Repetindo, primeira dezena 73, segunda dezena 41 e terceira dezena 16. Vamos ver. Boa sorte para você. Gente do céu, R$1.000 vai ajudar, hein? Olha isso.
Aqui, ó. Título número 234.116. Olha, ganhou com o número da sorte, o segundo número da sorte. Quem foi? Vou te contar. Ganhou R$1.000, vem direto de Mauá, do bairro Jardim Colúmbia. Não vou passar o endereço. E quem ganhou? Raquel de Souza Silva. Parabéns, Raquel. Você acaba de levar R$1.000 e vai com certeza fazer aí você passar um domingo muito melhor, né? Fique ligado que a equipe vai entrar em contato com você agora mesmo para pedir uma foto e você vai aparecer aqui na tela com a gente. Se você quer ter a chance de ganhar prêmios ainda hoje, a gente tem mais dois sorteios fantásticos e dois prêmios de R$1.000 e mais esse Ford Ka zerinho que pode ser seu. Já pensou a gente saindo daqui com essa maravilha, Fábio? Aí hoje dá uma volta. Já, olha, eu sei dirigir bem. A picape do bem. É, isso é muito bom. É live do amor, né? Live do amor. Vamos mais uma? Bora. Vamos embora. Vamos que vamos. Posso reclamar de nada se eu tenho você aqui iluminando o chão da estrada, caminho que eu escolhi. Não posso acomodar na fala as coisas que são pra sentir. É só olhar na minha cara pra ver meu coração sorrir. Você foi o melhor presente que tão gentilmente a vida me deu. Agora é só cuidar direito, é tudo tão perfeito entre você e eu. Posso reclamar de nada se eu tenho você aqui iluminando o chão da estrada, caminho que eu escolhi. Não posso acomodar na fala as coisas que são pra sentir. É só olhar na minha cara pra ver meu coração sorrir. Você foi o melhor presente que tão gentilmente a vida me deu. Agora é só cuidar direito, é tudo tão perfeito entre você e eu. Você foi o melhor presente que tão gentilmente a vida me deu. Agora é só cuidar direito, é tudo tão perfeito entre você e eu. Agora é só cuidar direito, é tudo tão perfeito entre você e eu. Gente, hoje é dia de muita emoção por aqui, né? Também
Dia dos Pais com Fábio Júnior. Haja coração, né? E é lógico que a Mara Braz está aqui apoiando mais essa live. E já que a gente está falando de Mara Braz, eu não posso deixar de lembrar que amanhã, segunda, começa mais uma super promoção nas lojas Mara Braz. É a oferta Relâmpago Mara Braz. São móveis lindos e de muita qualidade e as ofertas são imperdíveis. Dá para você, ó, renovar os móveis da sua casa toda sem apertar aí para na hora de pagar. Bom, né? E olha só, pode ir tranquilo, porque eles estão fazendo a medição da temperatura dos clientes na entrada das lojas e também só permitem a entrada com máscaras, tá? E além disso, respeitam o distanciamento em toda a loja e há totens de álcool gel aí espalhado por todos os ambientes. Mas é bom você correr, viu? Porque vai durar pouco. E se por um acaso você esqueceu o presente do seu pai, faz mal, corre lá e compra aquele colchão delicioso, aquela poltrona confortável para ele, aquele sofazão para ele assistir o futebol, que ele vai adorar. Aproveite, amanhã, segunda, é dia de oferta Relâmpago Mara Braz. Você já sabe, pensou em imóveis, pensou na Mara Braz. Vamos mais uma? Bora. Bora. Como fala bem essa mulher, impressionante, né? Nossa, mas eu não canto nada. Isso, eu já tinha atropelado tudo misturado, uma frase com a outra. Sério? Mente e fingir, pra mim só é e será possível. Sou bois ou fortes num cenário como ator. E pra você mentir, fingir é impossível. É construir a sombra onde a luz de amor. Eu acredito e sempre acreditei na vida de uma maneira muito forte, muito intensa. É que é difícil a gente ouvir do nosso próprio coração, que ele só pulsa, bate, chora, mas não pensa. Estou tentando resolver esse problema, onde uma cena cresce mais que seu autor. Se estava escrito que haveria outra pessoa, rio e canoa sabem mais que pescador. Feito chuva em plena tarde de verão, dependerá de nós as cores, tons, matizes, pra esse arco-íris transformar o coração. Estou tentando resolver esse problema, onde uma cena cresce mais seu autor. Se estava escrito que haveria outra pessoa, rio e canoa sabem mais que pescador. Tentando onde uma cena cresce mais que seu autor. Escrito que haveria outra pessoa, rio e canoa sabem mais pescador. Rio e canoa sabem mais que pescador.
música linda. Agora, olha só, obrigado. Fábio, onde eu tô? Cadê você? Tô aqui do lado de cá, nessa mesa linda, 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 produzida especialmente para esse Dia dos Pais. Gente, olha só que mesa mais maravilhosa. Aí você percebe a grande variedade de produtos que a Riachuelo oferece pra gente, né? Não só nas roupas e acessórios, mas um look completo pra casa também. Olha só cada peça maravilhosa pra você compor a sua mesa no Dia dos Pais, no dia a dia. Olha só esses pratos. Ai, gente, é um mais lindo que o outro, né? Sabe que eu não canso, mas não me canso de olhar e falar, gente, como a gente consegue combinar, ornar com tudo que a gente tem em casa, né? Mudou a toalha, que por sinal, ó, dá uma olhadinha, ó. Ó que linda. Colocou uma toalha assim, tipo de linho, muda totalmente. Colocou uma preta, muda totalmente também aqui o ambiente. Linda demais a nossa mesa, não tá, Fabio? Beleza, hein? Preparei, sabe o quê? Em sua homenagem. Pra quando for pro intervalo, se você quiser correr, tem suquinho gelado. A gente traz umas guloseimas pra você. Uns pãezinhos quentinhos. Vou dar um pulinho aí. Vai ser bom, hein? Fazer agora, um pouquinho aí. Você vê só como é fácil a gente conseguir coordenar tudo? É. E o look, ó? Gostou do meu look hoje? Pra caramba! Eu tô de look em Riachuelo, gente. Olha só, olha, mas eu tô bonita mesmo? Tá arrasando. Parece que eu tenho 5.1. O quê? Eu tenho 5.1, meio século. Ah, você tá de sacanagem. Meio século mais um ano. E o bom é isso, a Riachuelo consegue também com a moda, tanto na moda da casa como na moda de vestuário, valorizar o que a gente tem de melhor, no caso das roupas e na casa também, deixando a sua casa do jeito que você sempre sonhou. Agora, gente, o que é bom na Riachuelo, sabe o que é? É que não importa o estilo do seu pai ou o que ele gosta de ganhar, lá você vai encontrar tudo e ainda mais, hein, com um cupom incrível, sabia, Fábio? Beleza, hein? Tem o cupom PAIS15 hoje. Então, quando você fizer as suas compras, na hora que você for finalizar as compras, põe tudo no carrinho. Na hora que for finalizar, cupom você põe PAIS15. Você vai ter 15% de desconto em todo o site e app. Mas aproveita, caramba, gente, esse cupom de 15% no site e app, através do cupom PAIS15, é para aproveitar agora. Não é barato? Beleza. E o preço é bom, viu, menino? E ó, agora só lembrando, gente, aproveite e tenha o melhor. Baixe o app da Riachuelo, acesse riachuelo.com.br e deixe sua casa e sua família sempre bem vestida e bem arrumada. Vamos mais uma, Fábio? Bora, posso pedir que uma coisa? Volta ao começo. Todo caminho tem de volta. E no coração alguém que já amou pra caramba. Um campeão se mostra na derrota. Na força pra lutar quando já cansou. No quarto ainda é frio e a cama queima. Só de lembrar quem nela se deitou. História é essa, esse é o problema. A ferro e fogo, amor, marca deixou. Toda saída tem a sua porta. O que se faz aqui, se vê depois, logo ali. A faca é cega, mas ainda corta. Quem disse o que já era, ainda não foi. Estou morrendo aos poucos,
esse é o preço de amar quem nunca teve tal vanglória. Eu já entrei nessa roubada. Mas um dia ainda volto ao começo. E apago então as marcas desse amor. Só de lembrar quem nela se deitou. Minha história é essa, esse é o problema. Mas eu vou resolver. A ferro e fogo, amor, marca deixou. Então as marcas desse amor. Eita, que música mais linda. Obrigado. Pelo amor de Deus. Vamos fazer o seguinte? Vamos. Rapidinho, rapidinho. Nós dois vamos pro intervalo. A gente vai dois palitos. É um palito e meio. Um e a gente volta com mais Fábio Júnior. Só o tempo de uma aguinha que ele merece, né? E a gente tá te esperando. Até já. Até já.
tipo assim um... Tocar com seus olhos, pareço um menino. Deitado em seu colo, o mundo me surpreende. Sou homem maduro, mas na tua frente não sou mais que um menino. Você tem a luz que ilumina o nosso caminho. Depois de você descobri que não sou mais sozinho. Você é o amor que a vida me deu de presente. Sou homem maduro, mas na tua frente pareço um menino. Você me abraça e a tristeza vai embora. A dor que existe fica da porta pra fora. A gente briga, mas é coisa que acontece. Logo o coração esquece, porque a gente se adora. Você me abraça, tristeza vai embora. A dor que existe lava o coração, esquece, porque a gente se adora. Você descobri que não sou mais sozinho. Você é o amor que a vida me deu de presente. Sou um homem maduro, mas na tua frente pareço um menino. Você me abraça. Se adora, você me abraça, a tristeza vai embora, a dor que existe fica da. A gente briga, mas é coisa que acontece. Logo o coração esquece, porque a gente se adora. A gente se adora. É verdade, caramba. Muitão. Outro dia, a Cléo, minha filhota mais velha, me mandou um lance pelo Zap Zap. E a hora que eu li o que ela escreveu, eu... Não sei se tem um adjetivo para isso, mas eu fiquei muito tocado, assim, muito impactado, emocionado. E eu falei, caramba, que coisa, que coragem, que luz, que, sabe, de observação da vida e dela mesma diante do mundo e de tudo. Escutem só o que ela escreveu. Uf.
Queria voltar para antes de mim, antes de ser assim, e não sei mais o que dizer para falar do que eu sinto, senão parece que eu minto. Ao explicar, explicar, explicar e não viver. Eu queria retroceder totalmente, desaparecer, desdar os nós que eu dei, e foram tantos que eu nem sei mais. Mas, e se esse for o meu caminho, que mesmo doído assim no peito, se esse traçado do destino for único, é ele que eu quero ter e tentar de novo com quem eu escolher. Veja, não diga que a canção está perdida. Tenha fé em Deus, tenha fé na vida. Tente outra vez. Beba, pois a água viva ainda está na fonte. Você tem dois pés para cruzar a ponte. Vai, acredita. Nada acabou. Não. Tente. Levante sua mão sedenta e comece a andar. Não pense que a cabeça aguenta se você parar. Não, há uma voz que canta, uma voz que dança, uma voz. Há uma voz, eu sei. Queira, basta ser sincero e desejar profundo. Você será capaz de sacudir o mundo. Acredita? Tente outra vez. Tente. E não diga que a vitória tá perdida. Não. Se é de batalhas que se vive a vida. Outra vez, e outra vez, e outra vez, e tenta sempre, sempre. Tente. Levante sua mão sedenta e recomece a andar. Não pense que a cabeça aguenta se você parar. Não. Há uma voz que canta, uma voz que dança, uma voz. Eu sei. Queira, mas queira de verdade. Basta ser sincero e desejar profundo. Você será capaz de sacudir o mundo. Outra vez. Tem que tentar. Eu vou te falar uma coisa. Essa música de Raul Seixas, eu acho que é uma grande oração, né? Porque tente de novo, de novo, de novo. Isso. E não desista nunca, né? A gente tá aqui para aprender, para errar, cair, levantar e tentar de novo, e tentar de novo. A gente tá aqui para ser feliz. A gente pode até cair, eu tô falando pros meninos hoje, a gente pode até cair, mas a gente levanta rapidinho, sacode a poeira e toca a vida. Vambora. De frente, né? Olha, vamos daqui a pouquinho tem mais Fábio Júnior, mas antes, deixa eu aproveitar. Tá sentindo a sorte com você? Ah, então vem, ó. Vem que vai acontecer agora mais um sorteio de R$1.000 pra você que comprou o título de capitalização Filantropia Premiável Live de Amor através do aplicativo APCAP do Bem. Gente, ó. Presta atenção. Ah, aqui, ó. A Raquel de Souza, que foi aquela que ganhou, que eu falei há pouco, ganhou R$1.000. Já começou a semana bem, né?
É, que beleza, viu que legal? Agora, presta atenção, lembrando que a Laiva de Amor é um título de capitalização filantropia premiável emitido pela Invest Capitalização e você ajuda o Hospital de Câncer de Barretos, o Hospital de Amor, que ajuda tantas pessoas, né? Porque você pode ceder o direito de resgate desse título. Agora, bora para mais um prêmio? Boa sorte para você, vamos ver quem vai levar mais R$1.000 para casa hoje, ó. Primeira dezena, vamos ver que número sai, boa sorte a você. Vamos ver. Isso. Ah, já pensou se for um pai? Primeira dezena 73, segunda dezena 49 e terceira dezena 44. Lembrando, primeira dezena 73, segunda dezena 49 e terceira dezena 44. Agora vamos torcer para ser um pai? Ah, bem que podia, né? Vai lá, rodou! Vamos ver quem vai levar mais R$1.000. Depois tem mais um prêmio de R$1.000 e o carro zero quilômetro, hein? Aqui, ó, saiu pra Goianira. Gente, que legal! Lá no bairro do centro, não vou passar o endereço, Simone Maria de Paula ganhou título número 234.944. Também ganhou no segundo número da sorte. Ganhou R$1.000. Simone começou bem a semana, né? Agora fique ligado que a equipe vai entrar em contato com você, viu, Simone? Agora mesmo vai entrar em contato, vamos pedir uma foto pra você aparecer aqui na tela. Já pensou daqui a pouquinho? Você nessa live maravilhosa do Fábio Júnior aqui na tela com a gente? E pra você que ainda quer ter a chance de ser um dos ganhadores de hoje, corre pro aplicativo APCAP do Bem, porque dá tempo de você comprar e concorrer a mais R$1.000 e esse Ford Ka zero quilômetro. Gente, começar a semana com um Ford Ka zero quilômetro de presente. Você não queria um carro desse? Dois. Eu queria até meio. Já tava bom, meiando com alguém, já tava bom. De presente, gente. Baixe agora o aplicativo APCAP do Bem, compre o título de capitalização filantropia premiável, Live de Amor, ajude o Hospital de Câncer de Barretos, o Hospital de Amor, cedendo o direito de resgate e concorra. Agora, você não quer dar uma volta de carro? Vamos, a gente vai dar uma volta já. É, a gente vai dar um rolê já, e a gente já volta. Não, vamos dar um rolezinho de carro. Você sabe que eu vou te falar uma coisa? Um carro desse merece uma voltinha no quarteirão, não merece, menino? A gente podia fazer depois, quando terminar. Cada um dá uma volta no quarteirão, pra dar boa sorte. No quarteirão do país, né? Porque isso aí é pra rodar pra caramba. Isso aqui é mesmo. Agora, posso te perguntar um negocinho? É. Tem gente que ainda te chama de Jorge Tadeu? Gente, isso faz tempo. Faz tempo pra caramba. Kátia, isso é de... Você tá falando 92. De 92. É, pedra sobre pedra. Pedra sobre pedra. E eu, você sabe legal, que eu... né? Que quando marca assim, pô, pra mim é uma bênção. Mas eu vou te dizer uma coisa, eu sinto falta de te ver também nas novelas, sabia? Você não sente falta? Eu de fazer? Sinto saudade, sim. Assim, sinto. É que dá um trabalho danado. Porque, aquilo, né? Foi exatamente por isso que começou a acumular muita coisa, muita coisa, muita coisa. Então eu fui espaçando, sei lá, Rock Santeiro, por exemplo, eu fiz em 85. Olha. Aí o Pedra Sobre Pedra, que foi a novela seguinte que eu fiz, foi em 92. Que você era o fotógrafo. Isso, sete anos depois. E conquistava, gente, todas as mulheres casadas. Mó chavequeiro, porra. Um 7-1. Mó 7-1, cara. Era verdade. E eu vou te falar. Eu tive que fazer um laboratório com aquilo. Você teve que fazer. Você já nasceu. É, não adianta. Ele tenta enrolar, mas você já nasceu assim. Minha mãe disse que tem gente que nasce com melzinho. Você nasceu com um tonel de mel. Não é com melzinho, entendeu? Ela fala isso porque não conhece direito. Conheço sim. Sabe por que eu conheço? Porque vejo você, antes de mais nada, com todas as suas fãs. Sempre com muito carinho. Ah, se não fossem elas, eu não estaria aqui, então, né? Falando. Por isso que você nasce com melzinho. Agora, da novela, existe beijo técnico? Ou dá aquela puxadinha de vem cá, minha fofa, e vai um beijo real? Claro que não. Já aconteceu de você, em alguma cena, falar, oh, meu Deus, vou ter que pensar no que eu vou fazer no jantar, porque senão as coisas se complicam e eu agarro mesmo ou não? Claro que não. E aquela história de quando abria de pedra sobre pedra. Gente, a Globo devia repassar essa novela. Pô, é mesmo, hein? Não devia, maravilhosa. Estão repetindo aí tantas novelas legais, caramba. Não, essa é uma delas que... Ah, uma ideia aí, moçada, da Kátia. Então, uma pedra sobre pedra. Hashtag pedra sobre pedra. Eu acho que seria uma boa. Aí você vai ter que voltar a fazer novela. Claro que sim. Daquela que sempre arruma emprego pros outros, né? Mas é que você é um ótimo ator também. Obrigado, Kátia. Um maravilhoso cantor. Obrigado. Bom quando a pessoa é multitalento, né? Obrigado. Bom, eu hoje vou te dizer...
que eu acho que o Dia dos Pais nunca mais vai ser o mesmo, porque a gente tem que alimentar as pessoas a falar de coisas positivas, a falar de amor, como você cantou há pouco aquela música de Raul Seixas, que era uma grande oração. É mesmo. A poesia da Cléo, maravilhosa, da gente tentar outra ela vez. Ela é demais, né? E ela é uma menina demais mesmo, porque ela não se deixa vencer. Não, tem uma personalidade, uma atitude... Não pode brincar ali, não. Mas tá certo. Eu também acho. Eu aprendi que se a gente... Dou uma força. Se a gente é mole, as pessoas montam. Não. Não dá pra ser molenga, não. Vamos mais uma? Pode ser? Bora. Pode, mas antes, espera aí que eu já volto. Pode ser? Pode ser. Pode. O que você quiser. Gente, só lembrar que essa live maravilhosa com o Fábio Júnior tá também direto do YouTube do Fábio Júnior e também vou passar pela rádio Band FM e pela Nativa. Agora, gente, vamos aproveitar... Pena que a gente não pode ficar aqui o domingo inteirinho, até de madrugada, ouvindo o Fábio, né? Não dá, porque senão eu não aguento. Mas, gente, tudo que é bom passa rápido. E é que nem promoção da Marabraz. Tem que correr pra aproveitar antes que acabe. Você entendeu o recado, né? Vou reforçar. Amanhã, segundona, é dia de oferta Relâmpago Marabraz. Tá imperdível. Sabe aquele móvel que você sempre sonhou ter na tua casa? Então, na Marabraz você encontra. Afinal, só quem tem o maior depósito de móveis do Brasil consegue fazer uma promoção como essa. É muita variedade, móveis de qualidade e os menores preços do Brasil. Isso sempre, viu? É amanhã, hein? Aproveite. Oferta Relâmpago Marabraz e pode ir tranquilo, porque eles estão fazendo a medição de temperatura de todos os clientes na entrada das lojas. Só permitem a entrada com máscaras e, além disso, respeitam o distanciamento em toda a loja e também há totens espalhados com álcool gel por todos os cantos. Vá correndo antes que acabe. É oferta Relâmpago Marabraz. É amanhã, segundona, e você que deixou o presente do seu pai para a última hora, corre lá, você ainda vai achar aquele imóvel que ele sempre sonhou com um precinho que você pode pagar. Pensou em imóveis? Pensou? Na Marabraz. Vamos mais uma? Bora! Bora! Foi parar aquela menina que me cantava quase toda noite, jogando ao vento palavras, olhares, sorrisos e pernas. Telefonemas de duplo sentido que me deixaram de calo no ouvido, e aquele jeito sem de respirar, a fim de me afogar de paixão e desejo. Fiz o possível pra não dar bandeira, até pensei que nem era comigo, mas você foi mais e mais se chegando e apertando, usando todas as armas que sabe usar uma mulher quando quer. Pois então vem, vem, completa agora o teu feitiço. Vem, não faz essa cara de quem não tem nada com isso. Vem, para com esse papo de o que é que eu fiz. Faça o que quiser, eu me entrego, mas me faça feliz. Faça o que quiser, eu me rendo. Tava quase toda noite jogando ao vento palavras, olhares, sorrisos. Eu falo, diz meu lindo, eu era impressionante. Usando pra não dar bandeira, até pensei que nem era comigo, mas você foi mais e mais se chegando e apertando o ser, usando todas as armas que sabe usar uma mulher quando quer. Pois então vem, vem, completa agora o teu feitiço. Vem, não faz essa cara de quem não tem nada com isso. Vem, para com esse papo de o que é que eu fiz. Faça o que quiser, eu me rendo. Faça o que quiser, eu me rendo. Eu achei que aquela hora era o solo.
inclusive pra não dar bandeira. Até pensei que nem era comigo, mas você foi mais e mais se chegando e apertando. Usando todas as armas que sabe usar uma mulher quando quer. Pois então vem, vem. Completa agora o teu feitiço. Vem, não faz essa cara de quem não tem nada com isso. Vem, para com esse papo de o que é que eu fiz. Faça o que quiser, eu me entrego, mas me faça feliz. Faça o que quiser, eu me rendo, mas me faça. Opa, direto outra, bora. Eita. Oh, oh, oh. Ah, ah. Sabe, eu vou tentar. Te reconquistar, continuar de onde a gente parou. Eu aprendi, chorei e sofri, quase morri de saudade. Meu coração tá pedindo perdão pra você que é mais que minha mulher, minha outra metade. Que tudo vai ser muito mais bonito, mais bonito. E peça pra ficar. Você sabe que eu fico. Agora é pra valer, só eu e você. Fazer de conta que nada mudou. Recomeçar, te reconquistar, continuar de onde a gente parou. Eu aprendi, chorei e sofri, quase morri de saudade. Meu coração pedindo perdão pra você que é mais que minha mulher, minha outra metade. Minha outra metade. Bora, agora vai bora. Mais uma.
Oba! Vamos! Com meu pescoço, dá um beijo no meu queixo e geme. Não. Que o dia tá nascendo e me chamando pra curtir com ele. Eu adoro esse sorriso bobo na tua cara de assustada. Enrosca o meu pescoço e não queira mais pensar em nada. Encosta teu ouvido em minha boca que eu te boto tonta. Desliza tua mão no meu cabelo e aperta minha nuca. Ah, eu adoro esse sorriso bobo na tua cara de assustada. Enrosca o meu pescoço e não queira mais pensar em nada. Enrosca o meu pescoço e não queira mais pensar. Pensa em nada, não. Oh. Enrosca o meu pescoço, dá um beijo no meu queixo e geme. Tá nascendo e nos chamando pra curtir com ele. Ah, eu adoro esse sorriso bobo na tua cara de assustada. Enrosca o meu pescoço e não queira mais pensar em nada. Encosta o teu ouvido em minha boca que eu te boto tonta. A tua mão no meu cabelo e aperta minha nuca. Eu adoro esse sorriso bobo na tua cara de assustada. Enrosca o meu pescoço e não queira mais pensar em nada. Pensa em nada, não. Vixe Maria! Vixe! Como esse menino é bom nessa bateria? Isso aqui é. Vou te falar uma coisa. Você isso aqui é uma quadrilha, não. É, vou te falar. É um perigo, pô. É um perigo. É eu um acho perigo. Que eu, sabe que enquanto você cantava, eu ficava de olho nos meninos? É. Eles trabalham, mas se divertem mais que tudo. Fica todo mundo dando a alma junto. Mas por isso que você sente uns arrepios. Quantos anos já com esse grupo? Hoje em dia, 6 meses é muito, hein? Hoje em dia... Quanto tempo, Dom? É 2 anos e meio. 2 anos, é. 2 anos e meio. Mas você sabe uma coisa interessante, eu vejo? Principalmente o Dom, ele se comunica com você, com todos os meninos, só pelo olhar. Ele vira pra um, bate... Vira pro outro, olha pra mim e fala... Pra mim também. E pra você pra também. Pra mim também, ele é que manda na... Eu já tô até obedecendo ele, aí. Sabia? Dom olha pra mim e faz assim... Eu já sei, é pra ir pra lá. Mas eu acho. Mas isso é muito bom. Isso é coisa de maestro, de arranjador, tudo. Mas entendeu? Isso é muito ele bom. E chegou aqui e já quer falar, bom, a Kátia agora aí, procura aqui. Mas é certo, sabe por quê? Ele vai me dando os toques de quando que vai acabar a música, se vai emendar outra, se não vai. É. E, se eu, e me perguntando com o olhar se eu vou fazer alguma coisa ou se você vai cantar, e só assim, ó. Eu tô craque já no seu olhar, Dom. Olha, já grande amador, Longuinho. Agora, vou dizer uma coisa pra vocês. Estamos todos aqui do Grupo Bandeirantes, honrados imagina, em ter você cara, aqui. Para com isso.
Você começou falando já a nossa live, dizendo que você começou aos 11 anos, uhum, participando dos programas aqui na Band. E você sabe que uma das coisas que mais me dá honra também de fazer parte dessa família é justamente isso. A gente lembrar de tantos nomes que passaram pelo Grupo Bandeirantes, uhum, e que hoje estão espalhados pelo esse mundo todo, não digo nem só pelo Brasil, mas cada um seguindo seu talento, seguindo da sua forma, como você disse. Quando eu comecei a trabalhar nisso, com a música, eu tinha uma direção. E é essa que eu sigo até hoje. Eu sigo até hoje. E é isso que a gente espera, eu acho, quando a gente vê uma pessoa que a gente ama tanto, que mantenha aquele padrão. E a gente fala assim, nossa, quem é esse agora? Oh, que assim seja. Tudo que você falou, caramba. Cada um acredite nisso, no seu sonho. E acredite. Ninguém disse que ia ser fácil. Vai ter que passar por aqui, porque aqui é uma escola. E ninguém disse que ia ser fácil. Alguém disse pra não, gente não que é ia fácil, ser fácil? Não, não é fácil, não. Quando é muito fácil, alguma coisa tá errada. Eu acho. Alguma coisa tá meia boca, assim. Ó, agora cá entre nós, eu tava lembrando aqui, fizemos umas contas rápidas, eu e Carininha. Ih, lá vem conta, número de números, números, números. Que eu me lembre, você já teve músicas suas em mais de 27, 30 novelas, não é? Acho que é por aí, não. Acho que é por lembro, aí, menina. Não, a gente foi lembrando. É mais ou menos isso. Caramba. E você sabe que a Rádio Play agora... Que é a nova da... Não, a Rádio nova toca da Band. Anos 80. Anos 80 e 90. É, 92 mil. E você sabe que... é legal que pra caramba é isso. É muito legal. E você não sabe. 15... Foi uma época muito rica, assim, musicalmente. Eu no acho país, que é a melhor, Deus, você sabe. Não das, só no país, né? Das músicas com as letras bonitas e que são grandes orações ou grandes toques pra gente. Meio uma poesia também. Ela né? é muito legal. Eu né? acho isso muito bom. E a Rádio Play, o pessoal tá sempre pedindo. E Fábio Júnior? E você sabe que a primeira música, primeira música que tocou assim que a rádio começou foi o Que É Que Há. Meu Deus do céu. Tu acredita nisso? Obrigado, moçada. Foi porque eu tava... Cara, obrigado pra caramba. Eu tava fazendo uma live, comecei 15 para 7 da manhã a live, porque às 7 da manhã ia estrear a rádio. Eu falei, eu quero estar junto com essa rádio desde o início. E a primeira caramba, foi a sua música. Não... Eu falei, não acredito. Nada é por acaso, né? Comecei aqui. Nada é por acaso, você vê? Vambora. Isso é muito bom, vai dar muita sorte a todos. Agora, gente, só lembrar você, não esquece que você pode ajudar o Hospital de Câncer de Barretos, isso, o Hospital de Amor, que precisa de recursos nesse momento tão complicado que a gente está passando, né? É só você comprar o título de capitalização live de amor e ceder o direito de resgate ao hospital. E aí você concorre ainda a esse Ford K 0 km e mais um prêmio de R$1.000 durante a live. Participe! E o Hospital de Amor faz um trabalho tão lindo, né, Fábio? Ajuda tantas pessoas com câncer, o Henrique, né? Prata, a moçada toda lá. As duplas sertanejas ajudam muito também, há muito tempo. É um trabalho bem bonito que ele vem fazendo, é coisa de primeiro mundo. Assim, eu já estive lá, conheci tudo, o hospital. E o Henrique é uma figuraça. O Henrique é. E aquilo é a vida dele, né? É, porque é ele vai pessoalmente dele. Atrás, vamos ajudar, vamos fazer acontecer. É. E ele mostra o quanto que a gente, quando a gente se une... A gente é muito mais forte e a gente consegue, de fato, mudar as coisas, né? Claro. Sozinho, ninguém faz nada sozinho. Não, ninguém faz ninguém nada. Ninguém faz nada sozinho. Não mesmo. Agora, gente, vamos aproveitar, né? Vamos ajudar o Hospital de Amor, né, isso, Fábio? Moçada, se liga aí. Hospital do Amor, do Henrique Prata, em Barretos, né? Mete bronca, vamos ajudando cada um na medida que puder, que... Porque vocês podem ter certeza, seja o que for que vocês contribuírem, vocês estão... mudando a vida de muitas crianças ali, de muitas pessoas que... E ainda pode ganhar R$1.000 hoje ou Ford Ka? Ah, e ainda que a gente pode... queria dar uma voltinha, um rolezinho nesse Ford Ka hoje? Ainda pode ganhar milão e... Oi, pode? A volta nesse carro aí, meu filho. Você sabe que a semana começa no domingo, tá começando hoje. Começa a semana em grande estilo, né? É, olha isso. Olha isso. Meu Deus do céu, agora. Eu vou até ficar encostadinha aqui. É porque dá eu vou aproveitar. Entrar, não, eu tô com vontade de entrar, mas eu vou entrar mesmo. Eu vou entrar pra ver como ele é por dentro. Gente, olha. Nossa Senhora! Que beleza! Se você perder essa chance, pelo amor de Deus, hein? Olha isso. Ô, produção, segura essa mulher aqui, pô. Senão... Não, eu não vou sair com o carro. Girou, pedi licença pra você. Não, eu podia sair de ré. Eu dirijo bem, mulher Fábio, dirige... vai por mim. Ah, é? Eu dirijo bem. Ah, dirigir, eu dirijo bem. Agora, tem coisas que eu não sou tão boa, como, por exemplo, cantar. Você viu que eu canto baixo pra não incomodar ninguém. É a melhor coisa. Agora, vai por mim. Pode ser agora, aquele momento tão esperado?
Eu acho que os grandes e verdadeiros encontros dispensam palavras, né? Preferem códigos. Meu pai foi esse meu encontro comigo. Ele foi espelho, foi prisma. O pai me levou por estradas que chegavam a lugar nenhum que eu pudesse entender. Também eu era pequeno pra caramba para saber que viver era exatamente percorrer aquelas estradas. O pai domava os 100 e poucos cavalos do seu táxi, orgulhosamente livre, como ele. Livre era a sua bandeira e com ele eu aprendi a ser livre. O pai intuía mais do que sabia. Ele tinha uma aura de luz assim em torno dele que me guiava o tempo todo sem que eu pressentisse, que eu percebesse, sei lá. Ele me levou às mulheres, me levou à razão, mas espontaneamente, assim, sem comentários, sem críticas, sabe? O pai esperou que eu me tornasse um homem para se fazer num anjo. Num anjo marginal, porque ele preferiu partir depressa, de repente. Aí eu perdi toda a pressa que eu tinha. E um dia escrevi essa carta para ele, que eu acho que vocês conhecem. Pai, pode ser que daqui a algum tempo haja tempo pra gente ser mãe. Muito mais que dois grandes amigos, pai e filho, talvez. Pai, pode ser que daí você sinta qualquer coisa entre esses 20 ou 30 longos anos em busca de paz. Pai, pode crer, eu tô bem, eu vou indo, tô tentando, vivendo e pedindo com loucura pra você renascer. Pai, eu não faço questão de ser tudo, só não quero e não vou ficar mudo pra falar de amor pra você. Pai, senta aqui que o jantar tá na mesa. Fala um pouco, tua voz tá tão presa. Nos ensine esse jogo da vida, onde a vida só paga pra ver. Pai, me perdoa essa insegurança, é que eu não sou mais aquela criança que um dia morrendo de medo nos teus braços você fez segredo. Nos teus passos você foi mais eu. Pai, eu cresci
e não houve outro jeito. Quero só recostar no teu peito pra pedir pra você ir lá em casa e brincar de vovô com meu filho no tapete da sala de estar. Você foi meu herói, meu bandido. Hoje é mais, muito mais que um amigo. Nem você, nem ninguém tá sozinho. Você faz parte desse caminho. Sigo em paz. Fala, mulher, pô, eu vou ficar aqui. Eu acho que um dos momentos mais lindos é justamente quando a gente é uma pessoa de pura emoção. E, acima de tudo, gente, a gente aprender a falar de sentimentos. Muitas vezes, a gente perde a oportunidade de falar aquilo que a gente gostaria para as pessoas. E essa música é justamente isso. É fazer a gente lembrar dos bons momentos, mas é fazer a gente ver o quanto que a gente quer as pessoas que a gente ama do nosso lado. E que tem que falar, não deixa para amanhã, não. Fala que ama, né? O que você estiver sentindo, o que você estiver encontrando. As pessoas, pô, por favor, falem mais vezes. Eu amo você, estou sentindo falta, estou com saudade. Oh, e ligue para a pessoa, não espera que a pessoa te ligue muitas vezes, porque às vezes a gente fica assim, ah, mas fulano não me liga. Liga você, fale você primeiro que você ama. E acho que depois de uma certa idade que a gente passa dos 30, a gente começa a valorizar o que de fato faz diferença na vida da gente, que é estar com as pessoas que a gente ama, é saber o quanto que as pessoas são importantes na vida da gente, e saber valorizar o que tem valor, que é justamente isso. É o sentimento e o amor. E no Dia dos Pais, mais ainda. Então, que você continue aí durante os outros dias do ano, falando de amor, vivendo o amor e valorizando quem você ama. Vamos rapidinho para o intervalo? Rapidinho. Só para a gente respirar fundo e vamos. Deixar de arrepiar. 2 minutos e a gente volta. Até já. É.
Amor é uma palavra que sempre chama atenção, mesmo que a gente não queira. O amor tem sempre razão. O amor é um sentimento tão nobre, tão bonito. É dele que eu me alimento, é nele que eu acredito. O amor é uma flor que nasce no chão da verdade, e quem plantar amor só vai colher felicidade. O amor é uma flor que nasce no chão da verdade, e quem plantar o amor só vai colher. Mesmo que a gente não queira, o amor tem sempre razão. O amor é um sentimento tão nobre, tão bonito. É dele que eu me alimento, é nele que eu acredito. O amor da verdade, e quem só vai colher felicidade. O amor, essa música é da Dona Eunice Barbosa, a mãe do Marinho Marcos, meu parceiro, do Antônio Marcos. Ela fez até quase 90 anos já quando fez essa música. É uma coisa, né? E o filho é na mesma praia, um poeta, o Marinho é coisa. Você disse que essa canção foi feita há mais de 90 anos, né? Não, a Dona Eunice Barbosa, Dona Eunice? A mãe do Marinho Marcos, que é meu parceiro. Ela escreveu? Tá, lançou essa semana o EP dele. Ah. E do Antônio Marcos. A Dona Eunice estava com quase 90 anos. Quase 90 anos quando ela fez essa música. Que linda. Uma coisa, né? Bonita demais, ela tá, né? Está lá já no andar de Mas cima tá com a moçada da luz. E lá, jogando cantando. Amor lá de cima, né? Você acredita nisso? Claro, nesse sentimento de continuidade? Porque eu acredito muito nisso. Acredito, claro. Não é uma coisa física, material. É da alma e do coração da gente. As coisas, a energia que a gente emana, que a gente troca... Isso é eterno, não é só aqui, agora, nesse momento, terreno nosso, não. Isso é da espiritualidade, do pessoal da luz. Você exala amor. Não vou nem dizer você fala de amor, você exala amor. Agora, você é Fábio Júnior, o Fábio, não o Júnior, como a gente conhece. O Fábio Galvão. O que é amor para você? Como disse a Dona Eunice nessa música, é meu alimento, é nisso que eu acredito, é um sentimento, além de ser uma coisa linda de sentir, de praticar também, é muito, como ela falou na letra, é um sentimento muito nobre. E muito puro, e né? E muito puro, então eu tenho que cuidar com muito carinho, com muita atenção, sabe, com muito desprendimento, sem... parece fácil, mas é só a gente ser quem a gente é. Então, seja você mesmo. É mais fácil da gente identificar esse tipo de energia, de emoção, de vibração, de cor, de tudo, de luz. Quando a gente é o que é, então... E fale coisas positivas, emane amor, né? Claro. Tem gente que fala melhor. Tudo negativo, é depois não melhor. Sabe que a vida não vai para frente. Pensa no positivo, fala positivo, é melhor, né? E é mais rápido também. Então, e a gente fica mais feliz, logo, né?
Muito melhor, né? Muito cheio melhor. De amor, a gente fica mais feliz. Por falar nisso, gente, eu tô doida pra saber hoje quem vai levar esse Ford Ka daqui a pouquinho, hein? Já pensou? E eu já sentei lá no banco do motorista pra dar sorte. Só pra já deixar um só pra deixar um toquezinho ali. Ter uma energia positiva. Isso agora, aí. Gente, aproveite. Você tá vendo cada presentão pra todos nós? Aqui, Fábio Júnior, nessa live. Agora, ó, bora pra mais esse sorteio de R$1.000. Pra você que comprou o título de capitalização, filantropia premiável, live de amor, através do aplicativo APCAP do Bem, a gente vai realizar mais um sorteio agora, mas antes, olha a Simone! Olha você, Fábio Júnior! Junto com a Simone, que ganhou R$1.000. Ô, Simone! Olha, que beleza! Milão, hein? Milão? Vamos rachar aí, meu amigo. Vamos rachar três. Vai. Vamos dividir 333 cada um. 333, dízima periódica, lembra? Pra ficar bem justo. Escola. Agora, gente, lembrar, ó, Simone, começou a semana com R$1.000. Agora, pode você também já levar mais R$1.000 e depois, daqui a pouquinho, tem esse Ford Ka zero quilômetro. Lembrando que a Live de Amor é um título de capitalização filantropia premiável emitido pela Invest Capitalização e você ajuda o Hospital de Câncer de Barretos, o Hospital de Amor, cedendo o direito de resgate. Para você que comprou o título de capitalização filantropia premiável Live de Amor, através do aplicativo APCAP do Bem, a gente vai para mais um sorteio. Vamos ver as dezenas. Primeira dezena, rodou! Vamos ver qual é. Boa sorte pra você. 505. Não acredito. 0503 e 96. 0503 e 96. As três dezenas. Quero saber. Ai, vamos rodar agora? Pra ver quem que vai levar mais milzinho. Milzão. Rodou. Do Rio de Janeiro. Ó, R$1.000 vai pra cidade do Rio de Janeiro. O bairro Engenho de Dentro. Rosane Barbosa Rodrigues. Rô, faturou milzão nesse domingo, Dia dos Pais. Fique ligado, porque a equipe vai entrar em contato com você agora mesmo pra pedir uma foto, pra você aparecer como apareceu a Simone há pouco aqui. E pra você que ainda quer ter essa chance de ser um dos ganhadores, corre pro aplicativo APCAP do Bem, porque ainda tem um Ford Ka zero quilômetro esperando. Por favor, né? Baixe agora o aplicativo APCAP do Bem, compre o título de capitalização filantropia premiável Live de Amor e ajude o Hospital de Câncer de Barretos, o Hospital de Amor, cedendo o direito de resgate e concorra. Macorra. Vamos mais uma? Vamos. Oba! Ai, tá bom demais, tá gostoso. Você já sabe e me conhece muito bem. Eu sou capaz de ir, vou muito mais além do que você imagina. Eu não desisto assim tão fácil, meu amor, das coisas que eu quero fazer e ainda não fiz na vida. Seu preço, seu valor. E eu só quero dessa vida ser feliz. E eu não abro mão nem por você, nem por ninguém. Eu me desfaço dos meus planos. Quero saber bem mais que os meus 20 e poucos. Nem por você. Quero saber, 20 e poucos anos. Tem gente ainda me esperando pra contar as novidades que eu já canso de saber. Eu sei também tem gente me enganando. Que bobagem, já é tempo de crescer. E eu não abro mão, não. Sei nem por ninguém. Me desfaço dos meus planos. Quero saber dos meus 20 e poucos anos. Nem por você. Quero saber dos 20 e poucos.
anos. Quero saber bem mais que os meus 20 e poucos anos. Vem por você, vem por ninguém. Não me desfaço, não, não, não. Quero saber bem mais que os meus 20 e poucos anos. O que mudou na tua vida de transformação do Fábio de quando tinha 20 e poucos anos para hoje? Com 24 que você tem. O que mudou? A gente vai, espero eu, a gente vai melhorando, vai procurando ser um ser humano. Com letra humano, maiúscula, né? Melhor, é, com letra maiúscula. E isso tem a ver com a convivência com outras pessoas, com... A gente vai observando, vai aprendendo e apreendendo algumas coisas na vida. E para praticar, né? Você vai ganhando esse conhecimento, essa emoção, essa energia toda para você passar adiante. Não é para guardar com você, não. E, ah, isso aqui eu não vou mostrar para ninguém. Isso muito aqui pelo não contrário, quero que ninguém... né? Não, não, não. Tem que espalhar. Amor é assim, né? É para espalhar mesmo. É pra... Meu Deus do céu, não guarda nada para você, não. Olha... Só para o tempinho do Fábio Júnior tomar mais uma aguinha. E aí já canta mais uma para a gente, mas pessoal... É bom hoje... também essa aguinha. É bom, né? Essa aguinha é boa. Gente, hoje a gente está aqui com um verdadeiro mito da música romântica brasileira. Na verdade, oh, eu vou dizer, obrigado, o cara. Mito não é nem só da música, porque eu ainda vou convencer ele a voltar a fazer novela. E o programa também que você tinha na Record, Sem Limites para Sonhar. É, Sem Limites para Sonhar. Quero te ter essa ali. Noite. Faz isso. 20 anos. O que já faz isso? Menino, faz 20 anos isso. Caramba, eu minha mãe lá. Falava isso quando eu fiz 18 anos. Ela falou assim: ó, filho, presta atenção que passa muito rápido. Menino, eu pisquei, já tô com 51. Falei, ah, passa rápido. Meu Deus, e passa. Não passa? Muito mais rápido do que eu imaginava. Por isso que a gente não pode perder tempo com não, coisa não. Que não vale, né? Olha, gente, por falar em coisa que vale, Fábio Júnior vai cantar mais pra gente, mas essa live tá mesmo maravilhosa, né? Como também tem imperdível promoção de amanhã, segundona, na Marabraz. É oferta relâmpago Marabraz. É pra você que esqueceu do presente do seu pai? Ah, corre lá. Compra aquele colchãozão, aquela poltrona confortável. Teu pai vai amar, tenho certeza. São os móveis que o seu pai e a família toda sempre sonhou com preços que você pode pagar sem se apertar. Dá pra renovar a casa todinha. Móveis, ó, pra sala, pro quarto, pra cozinha. Nem pense em perder. Ah, e pode ir tranquilo também, viu? Porque eles estão fazendo a medição de temperatura dos clientes logo na entrada das lojas. E também só permitem a entrada com máscara. Além disso, respeitam o distanciamento em toda a loja. E há totens também com álcool em gel, pra você ficar bem seguro. Bom, vou repetir pra você não esquecer, né? Amanhã, segundona, oferta Relâmpago Marabraz. Aproveite, não dá pra perder, né? Pensou em móveis? Pensou na Marabraz? Claro. Vamos... Mais uma, você Vambora. Que tá ouvindo a gente pela Band FM. Olha! Olha, gente! Oh. Há uma chance da gente se encontrar. Boa! Há uma ponte. Pra nós dois em algum lugar, boa. Quando um homem e mulher se tocam no olhar, não há força que os separe. Há uma porta que um de nós vai ter que abrir. Há um beijo que ninguém vai impedir. Vai não. Quando um homem e mulher se deixam levar, é fácil viver. Há uma estação onde o trem tem que parar. Tô na contramão, te esperando pra voltar, pra poder seguir. Sem limites pra sonhar.
pois é só assim que se pode inventar o amor. O amor. O seu prazer, o sonho traz, a vida traz, tudo, tudo pode o amor ganhar. Passe o tempo, passe o que passar, a noite vem, o dia. Esperança desce junto com a madrugada, como o sol surgindo cada vez mais lindo pela nossa estrada. Quando gira o mundo, no fundo de um ser, ser humano, a estrela solta pelo céu da boca se alguém diz te amo, te amo. E uma esperança desce junto com a madrugada. Sim, esta é a sua vez. É o seu amor que vai chegar. Quando gira o mundo, chega ao fundo, o ser humano. A estrela solta pelo céu da boca se alguém diz te amo. Te amo. E uma esperança a madrugada, como o sol surgindo cada vez mais lindo pela nossa estrada. Oh, oh, oh. Ser humano, ser humano. Oh. A estrela solta pelo céu na boca se alguém diz te amo. Aí em casa também, vai. Uma esperança desce junto com a madrugada, como o sol surgindo cada vez mais lindo pela nossa estrada. Oh. Quando gira o mundo, bom, eu. Uma estrela solta pelo céu na boca se alguém diz te amo.
sejamos mais humanos. Gente do céu, pelo amor de Deus, estava eu sentada jogada aqui nessa mesa maravilhosa que a gente montou do lado de cá, para a gente lanchar depois. Como é que você fica passeando para lá e para cá? Menina, eu olho para cá, você já sumiu. Tá, mas tipo, eu não consigo ficar parada não, menino. Quando você vê, eu tô de um lado, quando você vê, eu tô do outro. E olha essa mesa, como que a gente fica parada? Não tem como. Para agora, não. Você tá preparado? Você. Eu? Tá. É. Para a mesa? Para a mesa também, também. Mas como diz, olha que mesa mais linda. Bonita demais, né, gente? Acessa riachuelo.com.br, não esquece. Eu tô preparado, manda uma pra mim. Vou mandar pra você. Use o cupom PAIS15 pra você ter 15% de desconto em todo site e app. Aproveite. Agora, ó, deixa eu aproveitar. Ô, Elinho, Gláucia, por favor, Elinho, mandem. Gláucia. Julinho, essa Julinho. Mesa completa pra casa de Fábio Júnior. Vamos falar pra eles mandarem pra ti, vou conversar com a Silmara. Ô, Julinho, ela sacanagem. Recebe. Não, tô brincando, imagina. Não, mas não é brincando, não. Não dá pra quem precisa. É que eles são assim. Sabe o que eles gostam? Eles gostam quando a gente fala e vem que a gente usa porque a gente gosta de verdade. Uhum. E a gente tem que ser transparente. Eu tenho esse problema, sabia? O que eu não gosto fica evidente. O que eu gosto também. Agora, falei que você estava preparado, se você estava preparado, porque a gente vai te mostrar agora. Claro que não, não sei o que é. Vai saber. Na tela. Fia, pelo amor de Deus, hein? Na hoje tela. Já. Não, é coisa boa. Até as notas agora, vocês estão notando que. Tá difícil para alcançar, porque quando a gente chora, pra gente pegar as notas altas. Menino, vai por mim, você tá ótimo. Voz assim, sabe? Você tá ótimo. As minhas notas nunca nem saíram para elas poderem ficar presas. Vamos ver. Rodou. Feliz Dia dos Pais, pai. Ah. Eita, que bom estar aqui com você. Quer dizer, queria estar aí, né? Ao vivo e a cores. Mas tudo bem, já que tudo esse ano o Dia dos Pais está diferente, eu resolvi fazer diferente também. Lá então bem. Eu pensei em comprar um presentaço para você bem especial na Riachuelo. Inclusive fiquei até perdido, porque tinha muita coisa, inclusive a tua cara lá. E com enfim, certeza. Como eu não pude estar aí, né, para te entregar, eu tive que dar essa missão para Kátia. Então, Kátia, você é maior chavequeiro. Entrega meu presente aí pro meu pai. E é isso, pai. Parabéns. Beijão. Beijão. Boa live, filho. Tá irada, tô acompanhando aqui. E é isso. Fica com Deus. Amém. Feliz Dia dos você Pais. Também. Ó, você viu? Amor. Tô bem acompanhada de Fiuk. De Fiuk, esse seu presente. Ai, obrigado, lembrar. Kátia. Ó, vou te levar. Obrigado, Riachuelo. Olha, riachuelo.com.br. E usa o cupom PAIS15, que você tem 15% de desconto em todo o site app. Agora, você diz que eu sou ligeira, né? Hã? E você diz que eu sou ligeira? Hã? É. A distância. É claro que aqui é tudo real, menino. É tudo de verdade. E o presente, Fiuk, que escolheu com todo carinho. Obrigado, pra você. Obrigado, o que será que é? Será que é cueca? Meia. Ó, se veio do meu filho, eu acho melhor eu olhar. Não, depois. Abre, deixa eu saber o que é, vai. Vou me matar de curiosidade, né, Dom? Você não tá curioso? Sabe, é isso? Eu não sei o que é. Você acha que eu ia fuçar no presente do Fiuk pra você? Não ia. Eu iria. Não, eu não fiz isso, não. Viu que Porra, tá bem claro, embaladinho, imagina, ó. Tá um negócio na sua mão assim, você não vai. Não, eu não vi. O que é. Não dei nem uma olhadinha. Porque eu falei, vai que eu olho. E aí depois eu estouro. Vai pegar mal, né? Deixa eu ver. Ai, a camisa polo! Ah, olha isso. Que linda! E preto, né, filho? Que você sabe que eu gosto pouco, né? Aqui. Acho que todos nós aqui, né? Se a gente combinasse, dava certo. É, todo mundo de preto. Que lindo, hein? Obrigado, filhote. Riachuelo, valeu! E você sabe... Catita, valeu eu vou te caramba. Dizer uma coisa, Fábio. Esse é um momento que cada vez mais a gente fala em amor. E o amor, muitas vezes, é a gente, infelizmente, nesse momento, não conseguir estar tão perto de quem a gente gostaria, né? Eu tô sem ficar perto da minha mãe 6 meses, dos meus filhos também. Mas é um ato de amor a gente também fazer isso. Saber que a gente tá cuidando de todas as pessoas que a gente ama, né? Amém. Gostou da camisa? Muitão. Ai, que bom, arrasou. Pô, agora que é de manga curta, tá o frio aqui. Quer que aumente mais a temperatura de novo?
Eu sou friolenta também. Alguém. Eu pego para você, peraí. Obrigado. De nada. Obrigada. Bom, obrigadão. Vou guardar direitinho. Vamos mais uma? Bora. Bora. Bora lá. Um jeito, um gesto, um golpe de ternura, e a vida volta logo pro lugar. Uma palavra é uma coisa dura, só sentimento pode libertar. O tempo faz o jogo dos desejos, eu sei que você sabe esperar. E amanhecer por entre os dedos, e aí saber que o sonho é bom demais. Felicidade brilha no ar como uma estrela que não está. É uma viagem, doce magia, uma ilusão que a gente não escolhe, mas que espera viver um dia. E quando estou em sua companhia e nos seus olhos me deixo brilhar, eu vejo aquela estrela fantasia, mesmo sabendo que ela não está lá, não. Felicidade, sei que brilha como uma estrela que não está lá. Conto de fadas, história comum, se fosse uma gota d'água, descobrindo que é o mar azul. Caramba! Oh, oh, oh. Felicidade. Está lá, não. Vai, Dom. Conto de fada, história comum, como se fosse uma gota d'água, descobrindo que é um mar azul, descobrindo que é. Azul. Felicidade brilha no ar como uma estrela que não está lá. Oh. História comum, meu Deus. Agudo desse, meu Deus. Azul. Não, não. Bruno. Tá
Que lindo, hein? Agora, gente, aproveitar, porque agora é a hora. Presta atenção, você, live de amor é assim. Vários prêmios pra você durante a live. Veja aí os sorteados, presta atenção, ó. Os sorteados que estão levando prêmios em dinheiro pra casa. Ó, a Rosane hoje levou 1.000. Vamos ver mais uma? Rosane do Rio de Janeiro. Depois eu mostro as outras. Também teve a Simone. E ó, agora chegou a grande hora, o sorteio do Ford Ka 0 km. Eita. Antes disso, ó, a gente gostaria de agradecer a você que ajudou o Hospital de Amor, cedendo o direito de resgate do título e fez o bem a uma instituição tão séria que realiza um tratamento de pacientes com câncer por todo o Brasil de uma forma brilhante. Lembrando que o Live de Amor é um título de capitalização filantropia premiável emitido pela Invest Capitalização. E aí, a gente só tem uma coisa a te perguntar, você tá preparado? Parado? Então vamos lá, valendo um Ford Ka 0 km. As dezenas sorteadas são, vamos ver? Vamos colocar para sortear. Gente do céu, valendo! Boa sorte para você. Olha, primeira dezena 05, segunda dezena 41 e a terceira dezena 02. Lembrando, primeira dezena 05, segunda dezena 41, terceira dezena 02. Ai, gente, quem que vai comemorar agora? Vamos ver? Rodou! Ai, tomara que seja você que tá assistindo a gente aí. Gente, que legal! Lá de Lusiânia, um Ford Ka 0 km pro bairro Parque Estrela D'Alva. Martinho Jordão Paludo, Martinho de Deus! Um Ford Ka, olha isso! Fábio, já pensou? Martinho participando desse jeito, levando agora um Ford Ka no Dia dos Pais. Você fez show lá? Em Lusiânia? Meu Deus, imagina o cara lá em... Você fechou lá em Lusiânia já? Chega. Ou não? Hã? Lusiânia, você já fechou? Não lembro nem o que eu comi no almoço ontem. Mas tanta cidade que mas é difícil saber, que, né? Acho que sim. Também que pergunta. Ele que deve tinha saber. Coisa mais fácil pra danadinha aqui. Isso, perguntar? Não tem mais nada. O que mais você sabe fazer? Pergunta assim. Muita coisa, fácil. É cozinhar, você bater papo, só não sei cantar. Nem falar inglês. O resto eu vou. Olha, gente, parabéns pra você. Martinho Jordão Paludo, Martinho. Pode comemorar. A equipe vai entrar em contato com você agora mesmo pra te pedir uma foto. E quem sabe você não aparece aqui na tela da live, hein? Pra continuar por dentro das novidades das lives dos sorteios, acompanhe o Instagram Live de Amor e o aplicativo APCAP do Bem. Lá tem todos os detalhes da próxima live, mais prêmios pra você concorrer. É só ficar ligado. Bom, hein? Bora! Vamos de alma gêmea agora? Pode ser? Caramba, é mesmo. Essa não... Vamos? Essa não foi ainda. Bora! Você eu tenho feito e faço tudo o que puder pra que a vida seja mais alegre do que era antes. Tem algumas coisas que acontecem que é você quem tem que resolver. Acho graça quando às vezes louca você perde a pose e diz: foi sem querer, né? Quantas vezes no seu canto, em silêncio, você busca o meu olhar e me fala sem palavras que me ama. Tudo bem, não é mais ou menos certo. De repente você põe a mão por dentro e arranca o mal pela raiz. Você sabe como me fazer feliz. Então faz, vai, cantem aí em casa, vamos lá. Alma gêmea, bate coração, as metades da laranja, dois amantes, dois irmãos. Canta aí em casa, todo mundo. Que se atraem, sonho lindo de viver. Eu tô vivendo de vontade. De você, a Hebe sempre falava isso, né? Vivendo. Saudade da minha luz. Bate coração, as metades da laranja, dois amantes, duas forças que se atraem. Sonho lindo de viver. Eu tô vivendo de vontade. De você. Alma
às vezes no seu canto em silêncio você busca o meu olhar e me fala sem palavras que me ama. Mas não é. De repente você faz aquela sacanagem, né? E arranca o mal pela raiz. Você sabe como me fazer feliz. Então faz. Alma gêmea, bate coração. As metades da laranja. Dois amantes, dois irmãos. Duas forças que se atraem. Sonho lindo de viver. Eu tô vivendo de vontade de você. As metades da laranja, dois amantes, duas forças que se atraem. Sonho lindo de viver. Eu tô vivendo de vontade de você. De você. Esse menino não se cansa nunca. Olha, em nome, caramba. É um carinho singelo, mas de coração. Kátia. Quando a gente fala em vida, a gente fala em amor. Eu lembro sempre. Por que eu ponho aqui para você? Você não quer que ponha atrás das suas fotos? Porque assim não atrapalha. Eu ponho aqui para você. Ó. Você sabe que, para mim, que lindo, as flores obrigado, têm um Kátia. Significado muito maior do que simplesmente a beleza delas. Eu acho que quando a gente dá vida para outra pessoa, a gente quer que ela seja cada vez mais feliz e que viva cada vez isso, mais. Isso, a intenção toda sempre no que você está. E é o que todo o Grupo Bandeirantes aqui deseja para você, para sua vida, para sua família. Caramba. E que você continue simplesmente sendo do jeito que você é. Eu estou adorando isso, porque... Tem tudo a ver, tudo que a gente conversou aqui, a Bandeirantes, que meu pai, aliás, ele sim, que me trazia aqui quando verdade. Eu tinha 11 anos de idade. Uhum. E todos juntos aqui, criançada, crianças, eu falei, é hábito, né? Uhum. Cléo, Tainá, Kika, Felipe, Zion. Oh, eu amo vocês. Obrigado pelo Dia dos Pais que vocês me... É isso. Olha, queria agradecer mais uma vez a você pela presença, a todos vocês também, pela dedicação. Eu a gente agradeço, sabe Kátia. Que para a gente conseguir fazer a live hoje, precisou da dedicação, o empenho e o amor de todos vocês, toda a nossa equipe técnica também. A gente que agradece, pra caramba. A gente que agradece. Pra variar, recebeu a gente muito bem. Né, é a extensão moçada? Da casa de vocês, como é da minha casa. Tô em casa mesmo, eu tô extensão. Em casa já. E sinta-se em casa embora. Mesmo. Quer pôr pra mesa tomar um café? Ah, tá pronto já, tá coando. Agora, agradecer a você que passou essa tarde gostosa junto com a gente, acompanhando essa live maravilhosa de Fábio Júnior. Era um sonho que a gente tinha realizado. Então, obrigado. Fábio, pode cantar mais uma pra encerrar? Quantas mas você enquanto... quiser. Ah, fala isso que nós vamos até amanhã. Bora, velho. Ó, venha. E você sabe que daqui a pouco o Milton Neves tá... Deixa eu ver se o Milton Neves está no estúdio. O Milton! Ele que é um grande pai, um grande avô. E que daqui a pouco está com o terceiro tempo. Deixa eu ver se o Milton já chegou. Caramba, já chegou eu não sou estúdio, avô Milton. Ainda. Você não é avô? Nem eu que sou punk. Avô. Eu também, meus filhos não estão animados. Ó o Milton. Lá. E aí, Milton? Tudo bem, homem? Tudo bem, Kátia. Alegria da televisão brasileira. Você sempre tá bem, sorridente. Vizinho? Estamos aqui, né, na expectativa de mais um terceiro tempo aqui na Rede Bandeirantes Televisão. E tem assunto hoje, hein? É, e olha, então, eu falei que o Palmeiras seria campeão. Você falou mesmo, menino? Falei mesmo, eu acerto tudo, eu joguei e nos bola. Pênaltis ainda, hein, pra ficar bem cheio de peso, né? Eu acerto tudo. Acerto tudo. Eu queria dar um abraço no Fábio Júnior, que é meu vizinho.
uma casa dele que é um olha, a casa dele é todo um quarteirão. É bem pequenininha. Ah, mas tá bom. Que é feio, por lá. Mente que é feio. Você vê? Pois no um dia a gente aparece feio, na casa dele, então. Fábio, pra gente filmar. Você sabia que Milton Neves tem apartamento até em Nova York? O cara é chique pra caramba. Ele é chique no último. Não é, não? Eu é que tenho. Você viu? Milton Neves. Milton Esse Neves. Esse Milton Neves. E tá podendo. Neves, hein, Neves? Milton, hoje então vamos falar muito sobre os jogos do Corinthians e Palmeiras, ou Palmeiras e Corinthians, pra não deixar ninguém bravo. Que time que você torce, Fábio? Santos. Ah, é santista. Claro. Claro. Santista. Tem que dar, a gente vai chegar lá ainda, Milton. Vai, calma aí, calma aí. Um dia eu já sei, não precisa falar. Você é corintiano, né, Milton? Eu sou santista e pode avisar o Fiuk que nós vamos voltar lá à nossa academia, que agora foi liberada, viu? Ah, eu corro 15 mil quilômetros. Você? Na esteira. E o Fiuk 10 mil. Nós dois somos os campeões. 15 mil quilômetros? Lá. Só se você ficar com o pezinho incorporado e só o pezinho rodando. 15 mil quilômetros não dá, não. Ei, Fábio Júnior. Fábio Júnior, o Pelé dos pais. Esse entendeu? É, verdade. Agora, já vamos direto para o terceiro tempo. Um beijão, viu, Milton Neves? Para encerrar. Pode abração, ser... Milton. Pode ser mais uma? Vamos embora. Vamos para encerrar? Parabéns a todos os pais e a todos que fazem parabéns o papel de pais. Caramba! Você pintou como um sonho. Eu fui atrás com tudo. Se isso são coisas do amor, acredito que estou vivendo em outro mundo. Como é que eu posso dizer não? Fugi do paraíso. Você me faz o que eu sou, caça e caçador. Leve louco, sem pressa. A gente nem pensa na hora. Eu não penso, não. Passa de noite assim. Oh, oh. O amor não tem que ser uma história com princípio, meio e fim. Tudo em segredo e vive numa ilha. De repente o amor, por destino ou dispor, joga armadilha. Não há mistérios da paixão, verdades ou mentiras. A gente é o que é, homem e mulher. Tá tudo certo, né? Dá um tesão. Tá tudo certo. Brilhante como uma estrela. Leve louco, sem pressa de acabar. A gente nem pensa na hora. Eu não penso na com princípio, meio e fim. Você olha pra mim e é tão fácil mudar qualquer plano. Eu te quero assim, cada vez mais te amo. Eu te amo assim. Sem pressa de acabar. A gente nem pensa na hora. Pensa não. Passa de noite.
gente assim. O amor não tem que ser uma história com princípio, vocês aqui presente, pessoal, todo da Band, quem tá em casa, meu Deus do céu, meu amor, obrigado, Catita. Deus te abençoe, Deus nos abençoe, Deus te abençoe, Deus nos abençoe, feliz dia dos pais, de coração, de alma e coração para cada um de vocês. Obrigado. Deus te abençoe, Deus nos abençoe.